olá pessoal caçadores do sul em ação outra vez esse aqui é o resultado de, nesses dias de frio ó. o céu fica limpíssimo e bem azulzinho dia de frio essa noite agora já dá para sentir o vento gelado amanhã de manhã isso aqui vai estar coberto de gelo de novo geada que é o orvalho, o orvalho cai sobre as plantas e aí congela com o tanto frio. Chega perto de 0 grau, 4, 3, 4 graus. Já tem tá geado. E olha o que a gente veio fazer aqui. Ó. Temos um cemitério bem antigo, não foge. Ah, estou só querendo sair fora um pouquinho. Do, do ângulo de visão aí. Com certeza. Tem um cemitério bem antigo, seu Gilson Silveira. Trouxe a gente até aqui. Para dar uma olhada nesse cemitério. Porque a avó dele e os pais deles, dele estão enterrados aqui. E ele faz doação de veneno para passar aqui dentro para não vir né, para não vir muito capim. Porque, segundo as palavras dele, até mesmo. ele Pelo que o cemitério está assim, meio abandonadinho. Assim, né? Mas é, tem túmulos que estão bonitos e tem túmulos que estão mais mal cuidados aqui assim ó, olha a gente até reparou O Light falou isso ó, tem um, aqui é o túmulo para cá aquele é para cá esse é para cá também aquele é, é um quadradinho aquele é para cá o outro é para lá <laughs> ó para cá para lá tudo para o lado, tem para todos os lados o pessoal interaram aqui. Aí ele até perguntou, mas por que por isso, né? Então, assim, a gente chegou à conclusão de que é mais da cultura alemã, italiana, assim, onde eles enterram todos eles do mesmo sentido, mais organizadinho. Aqui é um, um cemitério né, português, né, de origem portuguesa, e aí eles não têm muito essa, essa, esse sentido dessa coisa aí. Não sei, talvez até alguns tenham, outros não, né? Então é por aí. Então tá tudo, né? Talvez é só uma... De, o cultural, questão cultural. Alguns tem, outros não, né, Laerte? É, é, é Eu acho que só pode ser isso. Vamos mostrar aqui o voo e a avó dele. Vamos começar por aqui. O túmulo é bem novinho. Porque andaram arrumando ele, ó. Aqui até são alemães, ó. Descendentes de alemães, Franz Lorival Da Conceição, Franz Com certeza é, é, é português com alemão Ana Luisa Franz 1975 Esse aqui faleceu em 1947 Maria Luisa Franz Como é que eu falei? Ana, eu entendi é, não, Mara, Maria Luisa é. não, nem, entendi. nem me lembro do que eu falei Eu acho que sim, só se eu escutei mal Aí aqui tem um, um, uns monte de, de, de tijolo, assim, que eu acho que foram... Eles foram é, é, arrumando túmulos, né? E foram jogando as cruzes aqui, porque eu acho que é para mais para descarte mesmo, não sei. Que nem aqui tem um monte de tijolo aqui, e com as cruzes, ó. Aqui essa aqui foi inteira recente, agora foi esse mês. É, essa aqui foi esse mês. Aqui da nossa equipe aí foi alguém que cruzou aqui. Ah, é? dá um beco, levou um susto levou um susto porque afundou Esse, isso aí tá bem... So, ó, está caindo, ele pisou ali e afundou porque como é recente, talvez eles botaram uma terra ao redor aqui e ela tomou um susto é agora vamos mostrar para cá então olha que bebezinho ali, bem pequeno bem, bem pequeno como é que é? Um bebezinho, um bebezinho. Ah, um tumulo, eu tava escutando que o pessoal parou para pedir informação, ele tava escutando É, um túmulo bem pequenininho de bebê. Vamos Dormindo? Da Fonseca. Da Fonseca? Aqui é Orestes, Silvio Orestes. Alair Rodrigues Pereira, 1921 até 1992. Também não é muito antigo, mas tem túmulos bem mais de 100 anos aqui. Já vamos lá para a parte mais antiga. Valdemar Cardoso Varli. É Verli, Verli. 1962. Joaquim Cardoso, 1951 faleceu, e Ernestina Duarte Cardoso nasceu 8 de dezembro de 1881, faleceu em 12 de julho de 1934. Esse verli deve ter sido do Henrique Verli. Ah, ele também tem Henrique Verli, é? E tão sozinhos, né? É. É que o pessoal vai arrumando um espacinho no cemitério e vai enterrando. Agora ele tá cheio. Então a, eles falaram que agora vai ter que ser enterrado para cá. Porque ali tem um espacinho, já passaram um veneninho pra, pra tirar o capim. Então, pra. Aqui tem três placas, ó. Do esposo e dos dois filhos, ó. É, a memória de Ana Luísa Duarte Padilha. 10, 10. 10 do 10 de 1855 ela nasceu e faleceu em 27 de junho de 1926. Teu esposo Luiz dos Reis Padilha. E aqui eu achei diferente ó é, a inesquecível e adorada Mai. Será que era para ser mãe né mãe Mai, Mai Ana Luiza né aqui também ele, a dele também ó. Mai Ana Luísa. eu até pensei primeiro que era Maiana o nome né. Mas aqui não tem, é só Ana Luísa. Então, o pessoal que às vezes soubesse, vamos dizer, tem. Às vezes são culturas diferentes. Ah, em vez de mãe, é mãe. Sei lá. Teutônia Ferreira do Estreito. É, essa aqui nasceu. Ela faleceu com 75 anos de idade em 21 de julho de 1915. Então, esse túmulo tem e Seis anos Talvez até parente do Street. Paulinho Estreito Meu grande amigo lá tu conhece? Um Que já faleceu, o seu Rui Rui Estreito Tu, de Street, né? tu conhece, conhece ele? Sim, o Paulinho, ele jogava futebol Hoje ele já tem a minha tu idade, vê Tu, jogou, acho, tu né? vê como é, como é que é Como é que as coisas Mesmo de origens diferentes Sim. Como é que as coisas acabam é, Se juntando, vamos dizer né? É que nem o pessoal tem um, o o, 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 o sobrenome estreito, né? Estreito. E em alemão tem o Schmalfuss, que é o pé estreito. Exatamente. Né? Exatamente. Schmalfuss. Schmalfus. É gente, vem muito, meu amigo, até hoje. Como é que as coisas se, se, se juntam no final, né? É. Porque é só na língua diferente, mas o sobrenome, é, às vezes, é meio parecido, tá? Esse túmulo ali tá bem mal cuidado, não tem mais nada, ó. Aqui fizeram uma reforminha, acredito que seja o um mais novo, né? Aqui também, ó. Não sei se é um túmulo ou se é um monte de, de tijolos que botaram aqui, né? Mas só tem tijolos e tem coisas de ferro tirada aí também. Aqui dá para ver que já desmancharam muitos túmulos. Aqui já desmancharam. É. é, ali tem um monte de, de, de tijolos, né? Desmancharam Sim. os túmulos. Ali também tem cruzes, parece no meio, ó. Sim. Não, mas é de madeira, é, mas pode ser, de, pode ser cruz de madeira também, antigamente as vezes tinha é. né? Olha esse aqui está aberto, provavelmente não tem mais ninguém enterrado aqui, talvez levaram para outro lugar Com certeza Não dá uma agonia assim, Eu, eu sei lá, parece um lugar meio estreito E né? eu não sei se é verdade os antigos falaram que uma vez tinha enterrado uma pessoa lá e ficou gente no cemitério lá, ou veio lá de visita, assim, a minha falecida avó falava. E quando veio deu uma batida no chão, assim. Aí disse que desenterraram o corpo lá para ver, né? Diz que ela estava deitada de lado dentro do caixão. Por isso que dizem que o certo é tu não enterrar antes das, como é que eu acho que é, 24 horas ou coisa assim Sim, por isso que ele é, Porque o corpo é velado, sim. né? Sim, antigamente diz que tinha essas doenças, não sei se era Tem tipo uma do... doença que tem que é, ficar é, praticamente é... ausente de As... batimentos Exatamente. cardíacos, né? e diz que ela teve deitado de lado dentro do caixão é, Eu já escutei Imagino várias histórias des... dessas desespero. Eu escutei uma história, eu escutei uma história de que enterraram um rapaz e daí, que também, não sei se alguém ouviu gritos e coisa assim, foi lá chamar, mas daí até conseguir abrir, demora, né? Sim. E aí a pessoa ficou sem oxigênio. E aí quando abriram, ele tinha tirado um braço pelo vidro, que ah. tinha quebrado o vidro e tinha tirado o um braço. Nossa, eu ficava tão agoniado, eu pensava ah, tá assim, ruim. se eu é para morrer, então que morra bem, né? Sim. Vamos morrer. De... É, a gente ri, né, mas mas é, é dá um desespero né, de pensar de que pode acontecer uma coisa dessas ou, ter, ou de alguém ter passado por isso, né? Sim, mas é, aconteceu um caso aqui no Cristal, acima da ponte ali, que o pessoal toma banho no verão lá E disse que teve uma médica lá, uma doutora, não sei quem foi essa doutora lá E um rapaz também se afogou lá e trouxeram ele para fora lá E já estava sem pulso e coisas e deram como morto E dali a ponte é, Tinha ela, morrido não, afogado? Sim, ela deu como morto, né? E numa dessas eles viram ele mexer a mão. Aí conseguiram salvar esse rapaz. Não estava morto? Não estava morto. E a médica que estava lá, como ele não tinha pulso, deu como morto. E aí ele voltou? E numa, e numa dessas ele começou a mexer as mãos. Meu Deus, imagina? É, imagina. Por isso que esse é o sentido de velar o corpo, né? Porque em 24 horas já é mais certo. Porque tu não vai lá correndo, já vamos enterrar logo, né? Então, 24 horas revelado só em casos mais é, extremamente graves, né? Vamos dizer, de, de, de às vezes uma doença contagiosa, às vezes é enterrado mais cedo, né? Mas aí já tem mais médicos que certificam o óbito, né? Mas eu sempre acho que nem o pessoal fala. Tava isso fora aí. ali? Não, só encaixei ela. Ah, tu encaixou ali? É, que falaram também o caixão ali dentro, aquilo, ente de água. Né? Sim. E diz que aquilo, o caixão lá dentro mesmo, que não tem ar aro, coisa, ele diz que às vezes ele boia, tipo, chega a boiar quase. Então às vezes ele encosta, como ele quase encosta a tampa do, no, do caixão. Aham. Uhum. Que nem o meu só. Aquelas borboletinhas que tem em cima ali, onde está o vinho. Aquilo nós tivemos que deixar a fresta da madeira para caber ali aquele frestinho. Ele não tinha como, né? Balançar ali dentro. Mas que a água ali dentro ele se mexe quando vê, ele diz que o cara escuta aquilo. O corpo levanta ali dentro do caixão. Se tu tá de fora. A água começa a levantar. E aí a, a, o caixão assim. bate no, na lateral, tum. E é aí, aí aí tu tá tu tá no cemitério, escuta esse tum. É, aí tu e aí que que cinco, cinco segundos depois tá naquela colina lá, ó. Com certeza. Mas eu sempre digo, como é que pode se mexer dentro, se aqui não tem ar ali dentro e coisa, é. né? vai saber, né? Vai saber Ah, eu só pensava assim, ó, se é para morrer então, que morra bem morrido, é, sabe? Com certeza Para não ter, meu Deus do céu Imagina o desespero Vocês podem deixar o um comentário também, né? É, mas chega a dar uma agonia, imagina o desespero de alguém de, Não, uma... de se acordar e estar tá dentro de um caixão e. Mas escuta uma coisa. Ah, uma história ah. que a gente ficou sabendo. Tu tá te recordando ainda da guria que foi enterado com o celular? Ah, é. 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 Com... E contaram uma história pra gente. Conta essa aí. É... Eu... Como é que foi exatamente? A menina. Tinha amigas, né? Tinha amigas. E aí ela tinha um celular que ela gostava muito. Ela sempre assim tinha ganhado o celular. Este. E elas pegaram e, e, e ela, ela morreu de câncer, né? Este. E enterraram o celular com a menina, só que desmontado, né? Desmontaram o celular e enterraram, para não alguém ligar para ela e tocar dentro do, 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 do túmulo enquanto ele tinha descarga, né? Certo. Então desmontaram o celular. Daí as meninas foram para cá. Olha só que história, gente. É, a, a gente não contou essa, eu acho, em nenhum não, lugar. Não contou. E aí, as, a, a, as meninas foram para casa e disse que de noite tocou o telefone de uma delas e era a menina que tinha morrido, com o celular dela. E ligou para ela, eu não me lembro se ligou para mais uma ou se ligou só para uma. Eu, agora ela me contou lá, né? Eu acho que foi para outra amiga Para uma ou duas amigas eu ela também. ligou. E aí elas foram, contaram pro o pai da guria. Ou para o pai dela mesmo, né? É, Contaram mesmo. e foram lá e abriram, né? Não, não chegaram a abrir. E Ninguém chegaram a abrir. teve a coragem de ir lá e falar para os pais aquilo. Para os pais dela, né? É, porque não tinha nem como, né? Sim, porque o celular estava desmontado, né? Estava desmontado, como é que, mas disse que. É, não chegaram a abrir, não, porque não. Porque ela chegou é. a falar, né? Que ela. Como é que ela tinha dito ainda? Que ela ia se despedir, não sei o quê. Uma voz. Aí se desligou. Ah, não. sim, a voz. A, a voz é, a menina falou. Falou dizendo que só tinha era só para se despedir ela queria se, se despedir, despedir dela. Né? Ela deixou cair o celular. Meu aí. Deus, todo meu. Deus. Eles lá a gente não contou aquele dia porque aquilo tinha acontecido recente, então era na vizinhança ali onde nós contaram essa história. E a gente não está dando e... nome nem nada, não, mas. E então a gente respeitou lá e não contou isso, mas agora aqui no cemitério me caiu a ficha, né? A é pior que eu coisa. nunca lembrei dessa história porque a gente depois ficou um tempo sem sem é. fazer vídeos aqui, né? E foi na, na na... não muito perto, mas foi por aí. Não foi aqui no caso que aconteceu. Não. Foi num outro lugar. Num não, outro foi, lugar num, foi no, lugar. no... Não foi longe, longe, mas é. também não foi perto daqui. Olha esse túmulo aqui. Grande. Ó. Esse também é antigo. Jazigo eterno de Azelina Estreito de Carvalho. Saudades de seu esposo e filhos. 1916. 27 de outubro de 1916. Também 105. E... Esse é 105, outra era é 106 anos. Esse aqui é 105. Ah, aqui estão então os pais é o pai e a mãe do seu Gilson. Se vocês é, acompanham os vídeos todos. Vocês vão ver a, onde eu vou filmar a casa do seu Gilson, é, que está abandonada na propriedade da, da, na, na fazenda, agora, dessa onde os pais dele moravam. E vai ter a foto dos pais dele também. Pantaleão Mar da Silveira. Saudades Eternas da esposa. 1978. Da, da mãe dele ainda não tem a foto. E porque ele vai fazer um... Ele vai arrumar o túmulo todo, né? Aqui tem mais um, né? Máximo da Silveira. É algum, tem mais algum parente? Ele conta todo o que quer? Não, eu que eu escutei não. Eu vou ficar aqui. Seu Gilson! Quem é que é o outro que tá junto aqui? O seu pai, Ali. O Máximo? Teu avô? Tá só o avô ou a avó também aí? Mas chão, chão. Joaquim Máximo e a, e, a, e a avó é? Matilde. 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 Ah, então, então O A avô é e a avó inteirado aí, né? Então é os pais dele, é, dele, é, porque Sim, é Silveira, né? Só que foram inteiros no chão, no caso. Sim. E depois eles... estão no chão é. e os Exato. outros... Os, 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 a, os pais dele estão acima do chão, né? Isso mesmo. Isso aí. Estão um em cima um em cima do outro. Olha. Aí, Acho que era isso, né? Um túmulo bem antigo. Esse ali, ó. Então 105 anos o cemitério tem mais ou menos. Obviamente que tem alguns, ó, porque esse aqui é um túmulo, ó. Aqui tem um túmulo. Só tem a cruz. Aqui provavelmente tem outro túmulo. Esse deve ter bem vasto, Sei lá, claro, até, claro, é, é, é que assim, ó, o que, que eles falaram? Que primeiro era dos peão da fazenda, é né? Exatamente. Isso aqui era dos, dos um, um, um cemitério dos, dos é, funcionários da fazenda. Talvez até tenha escravos aqui enterados, né? Porque de cento e poucos anos, talvez é, é. primeiro ao é lugar onde enterravam os escravos, depois foram enterrando é, os vizinhos, os donos da fazenda, estão tudo no mesmo. Pela informação que nós tivemos. Um, que pela é. informação é tudo no mesmo cemitério, né? Talvez onde nós temos parado aqui tem. Talvez tenha gente, vamos dizer, seja uma cova aqui, mas a gente não sabe é. aqui no chão se tem ou não tem, não tem Não tem, não tem não tem, não tem, não tem nenhuma marcação. A Cruz das Almas, ó. Pessoal que não é da, do católico, né? A Cruz das Almas é para quem, vamos dizer assim, quer acender uma vela para todos os que estão no cemitério. Então acende a vela junto à Cruz das Almas. Se você não quiser acender só no seu parente lá, né? Ou não souber onde está enterrado, alguma coisa assim. Ou alguém vem aqui visitar que não tem parente nenhum, acende uma vela junto com a Cruz das Almas. Então tá, pessoal. É um lugar paradisíaco, digamos assim, porque é. A paisagem ao redor, eles estão num lugar muito bonito e devem estar tá descansando, esperando pela gente, né, pessoal? Eu acho que é a única certeza que a gente tem. E, então, deixa o like, compartilhe com os amigos e até o próximo vídeo, pessoal.